Oiê, tudo bem? E aí, vamos começar então a falar sobre esses passos da mudança? Tô louco pra gente conversar sobre isso. Olha, acho que a primeira pergunta que eu quero fazer para vocês, que eu gostaria muito que você pensasse antes de responder, respirasse mesmo e tentasse encontrar uma resposta para isso é: o que é o seu cérebro? Já parou para pensar nisso? O que é o seu cérebro? Olha, primeiro eu vou contar para vocês que desde criança eu sempre fui muito curioso, desde a primeira vez que me falaram que o ser humano subutiliza o poder do cérebro. Ou seja, que a gente. Tem gente que diz que a gente utiliza 10% do cérebro, sei lá quantos por cento do cérebro, mas a gente utiliza muito menos do que a gente tem a consciência do poder do nosso cérebro, certo? Então quando eu era criança eu ficava pensando: meu Deus, como deve ser se as pessoas utilizassem mais o cérebro? Será que a gente ia virar super-herói? Criança, né, gente? Será que a gente ia virar super-herói se, né, o lance de poder da mente, de movimentar objetos, essas coisas assim. Então eu sempre fui realmente curioso com essa história de falar como assim a gente tem o potencial e não usa, né? Então eu, ao longo da vida, sempre fui muito curioso sobre o poder do cérebro. Até que eu descobri a resposta dessa pergunta que eu te fiz e isso mudou a minha vida. O que é o seu cérebro? O que é o seu cérebro? Gente, o cérebro é só um órgão do seu corpo. O cérebro só é um órgão do seu corpo. Pensa no pulmão. Ele tem uma função. Pensa no coração. Ele tem uma função. O intestino, né? O cérebro é a mesma coisa. O cérebro é um órgão do nosso corpo que tem a função de receber informações e processar de acordo com as informações que ele tem. Ou seja, se eu chamar você agora para bater um papo comigo aqui em japonês, você vai poder bater um papo comigo em japonês? Não, porque por mais que você saiba falar japonês aí do outro lado, que eu nem sei quem está assistindo, né? Eu não sei falar, então não vai ter jeito, porque nunca entrou dentro do meu cérebro a informação de poder falar mais do que sushi, sashimi, arigato. Então eu não tenho essa informação. Você tem? Você consegue fazer um diálogo em japonês? Você conseguiria? Se eu falar para você agora: nossa, você gostou? O que você achou do café que nós tomamos aqui em casa hoje? Da xícara? O que você achou dessa xícara? Você não sabe, porque você não viu a xícara, você não pegou essa xícara, você não sentiu essa história. Se você me contar alguma coisa da sua casa agora, por mais que eu entenda, faça uma imaginação, eu não sei. O meu cérebro realmente não sabe. Ele nunca viu, nunca recebeu essa informação. Então para pensar comigo. O seu cérebro, ele recebe informação, ele reage de acordo com essas informações que foram dadas a ele em todos os tempos da sua vida. E caso você não tenha recebido essa informação, ele não sabe conscientemente o que fazer, porque ele não tem essa informação. Ele pode imaginar essa informação, mas ele não tem essa informação. Por que que isso que eu estou te dizendo é muito importante e é a primeira coisa que eu gostaria de falar para vocês? Porque quando a gente tem a noção clara dessa limitação, e você sente esse desejo de mudança, você parece que tem uma agonia que te chama, parece que tem: olha, eu não sei porquê, mas eu preciso mudar, eu não aguento mais o que eu quero, ou eu quero melhorar minha vida. E quando eu quero dizer mudar, gente, é muito importante que na nossa conversa, a gente entenda que eu não acho não que todo mundo tem que ser empreendedor, sabe? Não acho que todo mundo tem que ter um negócio próprio. Não acho que não tenho nenhum tipo de falar mal de patrão. Eu acho que a nossa sociedade ela tem um espaço para tudo e tem gente sim que quer ser funcionário, quer ser empregado de uma grande empresa e eu acho isso ótimo. Eu acho que o bonito da nossa sociedade é cada um ser aquilo que mais combina com ele, entendeu? Então, às vezes, você só quer melhorar o relacionamento com o seu chefe, melhorar o relacionamento dentro de casa com a pessoa que você ama, ou você quer mudar realmente, largar tudo, viver no meio do mato. Quer dizer, cada um tem um jeito, cada um tem uma história que está pulsando nessa mudança. Então, quando a gente está aqui falando de mudança de vida, eu gostaria que você entendesse que fosse uma evolução mesmo da história, certo? Do que você quer fazer. Só que às vezes você não sabe o que quer. Eu, quando eu mudei de vida, gente, que eu trabalhava lá como diretor de programa de TV, morava na beira da lagoa, eu era. Pô, eu, na teoria, quem tava olhando para mim, eu olhava e falava: gente, você tá reclamando? Não é possível. Você tá aí no topo do que você poderia estar tá fazendo e você tá reclamando, você deveria agradecer.
Talvez, inclusive, esse seja seu caso, viu? Porque a gente se sente até culpado de querer mudar, né? Mas aí você vai dizer o quê? Tá batendo uma coisa forte dentro de você de mudança e você precisa seguir isso. Mas acontece que talvez a resposta do que você está procurando, que é esse sentimento de mudança, não esteja ainda no seu cérebro. Você já parou para pensar nisso? Olha o que eu falei. Se o seu cérebro ele recebe informações e reage de acordo com essas informações, e você está sentindo uma vontade de mudar, mas você ainda não sabe qual caminho que você vai, é porque talvez não seja do cérebro que está vindo isso, né? Então, assim, em outros vídeos que a gente vai conversar, eu vou falar sobre todas as partes que compõem a gente e como que a gente consegue entender o porquê desse chamado. Mas nesse momento, eu vou contar uma história para vocês. Eu queria que você se colocasse nessa história, como na sua realidade, e fizesse o exercício que eu vou recomendar para a gente começar a nossa história, tá bom? Olha, quando eu decidi não, quando eu estava sentindo esse chamado, esse desconforto, essa angústia de querer mudar de vida, melhorar minha vida, etc., porque eu não tinha uma consciência do que eu queria. Porque eu estudava já há muito tempo essa história do desenvolvimento humano e pessoal, profissional, eu fiz uma coisa que eu já sabia que deveria ser feito, que é isso que eu quero que você faça, tá? Eu acalmei a minha mente. Eu dei ao meu cérebro, né, a informação de que talvez ele não soubesse de tudo. E talvez esse chamado, essa coisa mais forte do que eu, fosse ainda alguma coisa que chegaria para o meu cérebro. A gente pode chamar isso de intuição, a gente pode chamar isso de um chamado, a gente pode chamar de quais palavras você quiser. Eu não vou colocar religião aqui porque eu acho que, como a gente está falando com pessoas de todos os tipos de pessoas, eu não quero que misturar essas informações que eu considero bem técnicas com religião. Mas sim, há uma intuição forte, um chamado. Então eu fui fazer o quê? Acalmar minha mente. Então eu andava na praia, porque Florianópolis, onde eu morava, é praia. Então eu andava na praia durante muito tempo. Eu pegava o meu carro e ficava dirigindo por horas pela ilha. Por quê? Para acalmar minha mente. Eu começava a tratar o meu cérebro como um órgão. E sendo um órgão, eu colocava oxigênio dentro desse cérebro. Eu queria que ele acalmasse. Eu queria que ele acalmasse por quê? Eu queria que ele acalmasse para que ele conectasse, para receber a informação de que ele ainda não tinha. Então hoje eu peço para você o seguinte: se você tem um desejo de mudança, se você está sentindo um desconforto na sua vida, se você tem um sonho que você sempre quis realizar, se você sabe, melhor ainda, que você sempre quis realizar, o primeiro passo de todos é a calma. Você está assistindo às Olimpíadas? Você está vendo como são os artistas, os esportistas? Você está vendo como eles são na hora H, ali que ele vai competir, já está preparado, ele já treinou, ele passou a vida inteira treinando, mas na hora que é a hora H dele começar a agir, não, ele não faz. E vai. Por quê? Porque ele traz para dentro dele toda essa calma, essa história de treinamento, essa força de impulsão, quer dizer, ele traz toda essa informação para que ele possa competir. Então, nessa hora que você está sentindo esse momento de mudança, não tem outro jeito, gente. O primeiro passo mesmo é acalmar. Acalme-se. Fica tranquilo. Respira fundo. Entenda e não coloque toda a responsabilidade em cima do seu cérebro para poder achar uma resposta. Porque assim você vai deixar ele calmo. E calmo, ele vai abrir as percepções. E abrindo as percepções, vai deixar entrar aquela intuição que é o caminho inicial. Tá? O meu primeiro momento desse de reflexão demorou algum tempo, onde eu ficava calmo. Foi aí que eu comecei a fazer yoga, meditação. Não, não, você não precisa fazer, tá? Só respira, só calma, né? Acalme-se e deixa o fluxo começar. Esse fluxo onde que você vai começar realmente a sentir que alguma coisa está falando com você e que não é exatamente o seu cérebro.
Tá bom? Então faz isso agora inicialmente, seria o nosso primeiro passo. Acalma essa mente e a gente vai conversar mais no próximo vídeo, que vai ser uma continuidade, o próximo passo a partir daqui. Tá bom? Que legal. Espero que você esteja gostando. Me fala se você está gostando, porque eu estou fazendo esse vídeo para você. Só me interessa saber se você realmente está aplicando e está fazendo esse passo a passo. E aí eu vou mostrar para vocês como que eu encontrei a minha profissão, como eu consegui fazer para o que eu chamo hoje em dia de nem trabalhar, né? De tão satisfeito que é você, que eu me sinto no dia a dia. Tá bom? Então eu conto com você aí para também deixar um comentário e enfim, dar um ok aqui para eu saber se eu estou no caminho certo com você. Tá bom? Valeu, tchau, tchau.